Nesse vídeo eu vou te mostrar essa igreja que está aqui atrás, que foi construída pelos índios no século XVIII e fica aqui em Rio Pardo. Tu vai conhecer esse lugar, é claro, aqui em Destinos do Sul, que é onde eu te conto sobre a nossa natureza, a nossa história e a nossa cultura. Tu já sabe que acessando destinosdosul.com é o nosso blog que tem mais conteúdo para ti. Também tem os links para as nossas redes sociais, para tu comprar as nossas canecas destinos com desenhos do nosso patrimônio histórico e também acessar a nossa página de passeios e viagens com vários roteiros pelo Rio Grande do Sul, inclusive com vários atrativos aí da Serra Gaúcha para quem está nesse período aí em Gramado, Canela e nas proximidades. Mas esse lugar é muito interessante e tem uma história também incrível. Essa igreja ela foi construída pelos índios em 1772 e depois ela sofreu algumas modificações. É a igreja de São Nicolau e fica nas proximidades de Rio Pardo, uma das cidades mais antigas, uma das primeiras quatro cidades aqui do Rio Grande do Sul. E ela foi essa igreja aqui pelos índios porque aqui tinha um aldeamento indígena. Provavelmente por influência das reduções jesuíticas, que eram organizações para catequização e uma formação de comunidades com os índios. Uma experiência interessante, marcante aqui no sul do Brasil, também na Argentina e no Paraguai, que uma hora tem que contar com mais calma. Essa história é muito interessante. O interessante é que existiram, muita gente conhece as missões, que eu ainda vou lá te mostrar, lá perto de São Miguel, noroeste do Rio Grande do Sul, que foram erguidas durante o século XVIII, fim do século XVII e século XVIII, e houve uma guerra, a Guerra Guaranística, que acabou terminando com aquela experiência em 1752. Mas o que às vezes muita gente, ou pouca gente conhece, é que existiram experiências de missões jesuíticas ao longo do século XVII, na primeira metade, a partir de 1630, 1633. E essas missões até vieram mais para o centro do Rio Grande do Sul, chegando aqui perto do Rio Jacuí, do Rio Pardo, ali em Candelária. Outro dia no vídeo eu comentei que existiam missões jesuíticas ali, que também foram destruídas ou aniquiladas pelas incursões dos bandeirantes, houve conflitos, enfim, uma história que tem que contar com mais detalhes aí. E o fato é que aqui, nesse lugar, foi feito um aldeamento indígena, não necessariamente uma redução dos padres jesuítas, mas houve um aldeamento proposto aí por um descendente português. E esse grupo de índios, inclusive, fazia o cultivo da erva mate e chegou a solicitar a exclusividade de produção e venda dessa erva mate, que inclusive era exportada aí para Buenos Aires. E muito provavelmente ali, em meados já do século XVIII, não, na época aí foi construída essa capela. Mas ao passar dos anos e das décadas, ali já no século XIX, esse aldeamento indígena já começou a se desfazer, essas terras foram ou vendidas ou apropriadas por os chamados nacionais, que já eram os nascidos no Brasil ou descendentes de portugueses, e acabaram e se apropriando dessas terras. Inclusive dizia-se que quando os índios eram maioria, se falava a língua Guarani, né? Tupi-Guarani, mais do que o português aqui nessa comunidade de São Nicolau. Então, com o tempo, esses índios acabaram saindo daqui. Depois, talvez ali no final do século XIX, começo do século XX, depois da abolição da escravatura, um grupo de descendentes de africanos, um grupo de negros, se juntou e adquiriu algumas propriedades e formou uma comunidade aqui também na região, que hoje as terras são dos seus descendentes. E assim como os portugueses também se estabeleceram por aqui, nessa região de São Nicolau, como te disse,
próximo a Rio Pardo. A igreja estava fechada e eu não consegui entrar, mas eu já sei, já falei outras vezes, tem outros vídeos aí sobre Rio Pardo, que tem imagens, inclusive parece que de um Cristo morto, que foram feitas com a característica missioneira, então, ou seja, daquele estilo que foi cultivado nas missões, então essas de São Miguel, aí do noroeste do Rio Grande do Sul. E muitas têm, das essas estátuas têm inclusive feições indígenas, porque foram feitos por índios que aprenderam esse ofício, teriam aprendido esse ofício com os padres jesuítas, enfim, e colocado um pouco também da sua própria arte nessas representações. Inclusive, na Igreja São Francisco de Rio Pardo tem um museu de arte sacra, onde tem algumas dessas imagens, talvez tenham vindo daqui da Igreja São Nicolau, algumas estão aqui ainda, né? E essa comunidade, inclusive, costuma fazer procissões daqui até a cidade de Rio Pardo, sempre pedindo mais chuvas em época de seca. É uma tradição que sempre ocorre quando tem muita seca, se faz a procissão pedindo chuva. Um lugar interessante, uma história rica que eu quis te trazer aqui, como sempre, em Destinos do Sul. Se tu gostou do vídeo, então, tu já sabe, não te esquece de acessar o nosso blog destinosdosul.com, que tem muito mais para ti. Vamos junto!